Assim, ó, na verdade, pedindo pra eu começar, é que depois os dois vão se juntar pra tentar me ganhar. Porque assim, assim vocês não conseguem. Vocês querem ganhar de mim, ajoelha e faz uma prece. Porque assim agora eu chego e dou uns dois. Esse aqui eu mato agora, esse aqui eu mato depois. Porque assim é pra chegar já com ataque. Os dois não vão atacar, por isso que eles só vão tomar baque. Por isso eu mando acima de verdade. Minha rima inteira, junta os dois, não dá metade. Então por isso eu quero ver suas respostas. Eu acho que não é nada, na verdade, é só bosta. Na verdade, sabe por que você começou, meu parceiro? Porque os coadjuvantes tem que rima primeiro. Vai vendo, olha só aqui. Eu faço a minha rima e eu já vou te excluir. Vai vendo, me matar depois. Erra seu serviço, quer me matar depois? Talvez não tenha tempo pra isso. Sabe, agora eu vou te dizendo. O bagulho é muito louco, hoje cê tá perdendo. O seu cabelo é dread, você é mané. Ele é o famoso Rastafraude, sei lá se é. Vai vendo, olha só, tiozinho. Eu faço a minha rima e hoje aqui o calor já causou seu fim. Ei, demorou, aí. Trabalho, chegou um minuto, né? Ei. Só ideia de raiz aqui, você aperta stop. Seu cabeleira, mas piolho não é aceito no hip hop. Aê, então é melhor você aprender. É rima na hora que aqui você vai se render. Eu não vou fazer prece, você sai lesionado. Aliás, você sai no estado pressionado. Essa aqui é a diferença, eu vou na crença. Porque é hip hop com certeza, nessa recompensa. Sabe por que eu não tô de Harley? Em questão de que representa a cabeleira, eu sou Bob Marley. Já você não tá na expansão, eu vou tirar toda essa força, então você vai perder. Aê, é no momento que eu sigo. Represento fazendo freestyle aqui e prossigo. Sabe por que é tiro de fuzil? Depois dessa suva cê não vai mais pro Mike Master Brasil. Aê, cê tem que ver qual é. Porque MC de verdade aqui sempre vai ficar de pé. Aí você não manda bem, eu vou além. Porque a filosofia é de Blake e Alien. Aê, sabe por que cê não encerra? É de Blake e Alien, o alienígena na terra. Cê tem que entender, isso daqui eu faço. É rima com certeza. Aqui é no compasso, é tipo na palma. Você vai sofrer arritmia, porque não vai conhecer o conceito de panspermia. Que palavra bonita, você foi zica. Tenho que nem sabe o que significa. Vai vendo, olha só, tiozão. Eu faço a minha rima aqui na situação. Eu vou ganhar o Mike Master. Adversário vai pra loura, depois volta aqui. Depois te dou carona pra sua goma. Veja bem, tiozão, agora eu encerro. Bagulho é muito louco, eu berro. Você faz o trocadilho, isso não me surpreende. O primeiro é bom, mas o resto ninguém entende. Vai vendo, olha só, moleque é ativo. Não adianta tentar, depois você fica enjoativo. A força tá no cabelo e eu te ganho até a capela, cuzão. Cê é no cabelo, cê nasceu sem ela. Então por isso agora aprende. Essa aqui é da fita, mano. Você mostra, mas nem surpreende. E o outro aqui me chamou de coadjuvante. Como você se sente perdendo pro iniciante? É, então presta atenção. Essa aqui é da fita. Então os dois sempre aprendem a improvisação. Porque é isso, mano, não contar com a sorte. Eu venho aqui dos dois MC, eu causei a morte. Porque é isso, mano, eu não vou passar barba. Eu não passo a navalha e com certeza. O que eu arranco, mano, é as suas cabeças. Barulho pra batalha, aí, família! Vamos lá, por ordem de rima. Barulho pra quem gostou das rimas do Cabeleira! Barulho pras rimas do Cauã! Barulho pras rimas do Lisboa! Lisboa tá no bate e volta. Agora entre, aí! Barulho pras rimas do Cabeleira! Barulho pras rimas do Cauã! Cauã e Lisboa, próxima. Não, não, não bate e volta. Vai, opa! Não. Quem começa? Eu. Aí, não bate e volta. Só tu pedir cachorrão, Lisboa começa.
Aí, vou passar energia da hora pros mano aqui. Vixi! E agora? Aí foi. Será que vai? Vai acabar, não vai não? Se acabar, continua na capela. Se acabar, vai na capela e é isso, mano. Aí, cadê o Yuri? Acabou. Ei, Yuri, dá uma atenção. Oi, Yuri. Vem logo, mano. É sério, mano. Ô, não fica comigo, não, desgraçado. Vai! Esse Yuri não dá uma atenção, hein? Você quer que o microfone tá sem caixa? Fingir que é o microfone. Vai pra lá, cachorro, vou ligar a caixa. Difícil, a bateria tá aqui. Vou ligar. Só terminar essa na capela. Beleza. Vai, cachorrada, Lisboa começa. Aí, família, bate e volta. Quem quer batalha boa, grita sangue! Sangue! Passa pra cá, cachorro! Dois, né? Dois. Duas? Quantas vezes? Quatro. Demorou. Ei. Silêncio pra cima, por favor! Os trocadilhos ninguém entende no fascínio. Não culpa a plateia pela sua falta de raciocínio. Aê, você não manda bem. Por isso que aprende quando eu faço freestyle, você não vai ler. Eu sou que nem o Ronaldinho dando elástico. Não tenho raciocínio pra matar, eu sou simples e prático. Vai vendo, olha só, tiozão. Você é guela, você com mimimi, eu ganho sem ter balela. Demorou aqui no estudo. Às vezes eu aceito teoria, simplicidade não é tudo. Aê, você tem que aprender que eu não sou murcho. Vai vendo que você não representa paulista e nem gaúcho. Olha só, moleque, olha só, seu mané. Simplicidade não é tudo, o ego acima também não é. Veja bem, olha só assim. Eu vou chegando aqui na simplicidade, eu vou causando seu fim. Não é ego, tudo bem na lealdade. Não é ego, minha habilidade, você confunde com humildade. Essa aqui é a diferença que eu vou bater. É rima na hora e somente eu vou rebater. Olha só, moleque, Cauã te agride. Você é tão simples que você mesmo se julga sendo humilde. Vai vendo, olha só, Cauã já te agride. Você só faz sua rima, é a plateia quem decide. É humilde, tudo bem, eu sou explorador. Minha mente de oceano, humilde que nem pescador. Aí já era nessa alusão. É pique pescador, se você ganhar é uma ilusão. Veja bem, você mesmo. Olha só, é isso mesmo, você é explorador. É lá de Lisboa que vem no colosinador. Vai vendo, olha só, moleque, é homicídio. Enquanto eu mato você, a sua terra mata índio. Família, pessoal, mata minha família. Mata meus descendentes. Família! Barulho pra cima do Lisboa! Barulho pra cima do Cauã! Lisboa! Cauã! Cauã! Mão pro Lisboa! Erga a mão pro Lisboa! Erga a mão pro Cauã! Erga a mão pro Lisboa! Lisboa! Esse aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Vambora! Cauã! 31, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90